concentre a festa, nossa alma de encanto seduz. Nos ensina que a luz do progresso a porvir glorioso conduz. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 26ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa, primeiro período da 18ª legislatura. Ao segundo secretário para a leitura da ata anterior. Ata 5.521. Ata da 25ª reunião ordinária da 1ª sessão legislativa, primeiro período da 18ª legislatura. Aos 9 dias do mês de maio de 2017, sob a presidência do vereador Luiz Marim, reuniram-se 15 senhores vereadores, ausente a vereadora Aida Hofer. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem nenhuma emenda ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações 656 ao número 695/2017. O presidente da Comissão de Finanças deu ciência ao plenário na forma do artigo 188 do Regimento Interno da apresentação do relatório preliminar sobre as contas do Executivo 2015. Cópia da matéria será enviada para os vereadores. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante da pauta. Pedidos de informações número 040, 042 e 043/2017. Moções legislativas número 096, 100, 101, 102 e 103/2017. Requerimentos número 069, 070/2017. Todas aprovadas. O requerimento número 071/2017 foi arquivado pelo autor com a vênia da presidência. A sessão especial aprovada através do requerimento 038 ficou marcada para o dia 18 de maio de 2017 às 19 horas. Atendendo o requerimento do autor com a vênia do plenário. Horário dos partidos: PSC, Chagas; PDT, Osni Freitas; PT, Amarildo Farias; pequeno expediente, Maurício Batalha Machado. Envio de ofício de condolências à família lutada pelo falecimento do senhor Carlos Roberto Andrade Lopes. Por decisão do plenário, em nome da casa. Nada mais havendo, foi reunião encerrada às 20 horas e 20 minutos, lavrando-se esta ata. Sala das sessões, 9 de maio de 2017. Colocamos a ata em discussão. Não havendo discussão, os que concordarem, permaneçam como estão. Aprovada. Convidamos a todos para, em pé, ouvirmos o momento bíblico.
matrimônio e o celibato. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras, ele partiu da Galiléia e foi ao território da Judéia, no outro lado do Rio Jordão. Numerosas multidões o seguiram e Jesus as curou. Alguns fariseus se aproximaram de Jesus e perguntaram para o tentar: é permitido ao homem divorciar-se de sua mulher de qualquer motivo? Jesus respondeu: vocês nunca leram que o Criador, desde o início, os fez homem e mulher? E que ele disse: por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Portanto, eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não deve separar. Os fariseus perguntaram: então como é que Moisés mandou da certidão de divórcio ao despedir da mulher? Jesus respondeu: Moisés permitiu o divórcio porque vocês são duros de coração. Mas não foi assim desde o início. Eu, por isso, digo a vocês: quem se divorciar de sua mulher e não ser em caso de fornicação e casar-se com outra, comete adultério. Os discípulos disseram a Jesus: se a situação do homem com a mulher é assim, então é melhor não se casar. Palavra do Senhor. Ao primeiro secretário, a leitura do expediente, proposições e indicações. Projeto de Lei 035/2017. Denomina a rua Luiz Ramos Neto. Vereador Maurício Batalha. Projeto de Lei número 038/2017. Estabelece a obrigatoriedade de colocação em obra pública municipal paralisada de placa contendo exposição dos motivos da interrupção. Vereador Lucas Neves. Projeto de Lei Substitutivo número 01/2017. Dispõe sobre a proibição do corte de fornecimento de água às sexta-feiras, sábados, domingos, vésperas e dias de feriado no município de Lages e da outras providências. Vereador Lucas Neves. Os vereadores que quiserem justificar suas indicações. Primeiro vereador, Maurício Batalha, por até 2 minutos. Boa noite, senhor presidente Luiz Marim, os demais membros da mesa, nosso colega vereador Thiago Chagas, os demais vereadores, assessores, as pessoas que aqui, pessoalmente, a Candinha, o Valdemar sempre conosco aqui, e quem em casa e via TV, câmara e internet nos acompanha. Senhor presidente, tem 2 indicações nessa noite. Uma é solicitando providências de nivelamento, cascalhamento e limpeza na rua Dom Antídio José Vargas, no bairro Penha, ali do nosso vereador Vone, que o pessoal esteve nos procurando ali, que o vereador também tem apoiado lá sempre as necessidades lá, comunidade, vereador Lucas lá que estão também, só que especificamente nessa rua tem uma pessoa bem próxima na amizade, então solicitou. Deixando bem claro, pedindo o apoio dos 2 colegas aí também para que a gente possa fortalecer. E a segunda, em relação à Avenida 1º de Maio, entre os bairros Popular e Caravaggio, principalmente o canteiro central da avenida, precisando de reparos, limpeza, manutenção, são essas 2 indicações que a gente traz essa noite ao secretário da pasta, ao secretário da área competente. Obrigado.
Obrigado, vereador Maurício. Vereador Pedro Figueiredo, por até 2 minutos. Então, boa noite, nosso presidente. Queria dizer, presidente, 3 minutos, 3 de caçãozinha. Agradecer a boa noite ao nosso presidente, colegas vereador, aos assessores, à plateia que está na casa e os pessoal da rede de comunicações. Solicitar a Secretaria da Infraestrutura um patrulhamento, cascalhamento na rua Santo Antônio, no bairro Santa Catarina. Essa rua se encontra cheia de buracos em dias de sol e muita poeira em dias de chuva. Muito buraco, sem contar danos causados pelos buracos nos carros que passam ali. Solicitar também à Secretaria da Infraestrutura um patrulhamento, cascalhamento na rua Gomes Freire, na rua Manuel Coimbra, no bairro Santa Clara, o mesmo o problema é muito buracos em dias de chuva, é possível se andar tanto de carro quanto a pé. Lá está meio péssimo, nem de a pé não está dando de andar, diz o pessoal. Solicitar a secretaria também de duas bocas de lobo na rua Oswaldo Aranha, entre a unidade de saúde e a ponte do bairro Santa Catarina. Em dias de chuva, a água fica acumulada na pista, na frente das casas, quando passa os carros, acaba, respinga no barros nas paredes das casas. Então essa aí nós temos que colocar mais um pouco de material lá, né? O pessoal estão pedindo lá, que está espirrando barro nas casas lá, que ficou, certo? Deixaram meio empoçado, né? Um lado mais alto, outro lado mais baixo. Temos que dar uma nivelada lá nessa rua lá para o pessoal ficar contente, que não vão começar a gastar muito com tinta, né? E o pessoal paga imposto, então eles têm direito e nós temos aqui é para trabalhar para a população. Não só pelos bairros, toda a cidade de Lares. Então, as indicações de hoje, muito obrigado. Amanhã temos de volta. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Vossa Excelência tem razão, porque aqui estava um erro de digitação, 2 minutos, mas Vossa Excelência nem usou os 2. Continua justificando. Senhor Jair Júnior, por até 3 minutos, dispensa. Senhor Ivanildo Pereira, por até 2 minutos. Senhor presidente, senhores colegas de trabalhos, senhores do plenário que vem nós assistindo, e meios de comunicação. Então hoje eu quero colocar aqui uma indicaçãozinha para o Gralha Azul, aqui, que eles estão pedindo, que diz que até que temos uma avenida bonita, mas temos as laterais que estão muito entupidos os tubos lá, né? Então precisamos das máquinas lá para desentupir esses tubos que estão entupidos, né? Para deixar o bairro mais bonito ali. E também precisamos de umas roçadas nas beiradas de calçadas, que estão falando aqui que esse é dever do poder público. E eu acho que eles estão certos, o povo. Mais uma indicaçãozinha também aqui do bairro Nossa Senhora, no acesso norte, né? A indicação, eles estão pedindo um patrulhamento no bairro deles lá. A gente teve lá, realmente a rua está bem danificada lá, né? Então, eles estão pedindo um patrulhamento lá, que fazer um pedidinho para o secretário de obra aí, para dar uma mãozinha lá, que o bairro deles também estão necessitado da patrola lá. Isso seria as duas indicações hoje que a gente está pedindo, né, que é o pedido do povo, e a gente está entregando, presidente, ao pedido de você, e que fique na mão do nosso presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Ivanildo. O vereador Amarildo Farias, por até 2 minutos.
Boa noite, presidente exercício, vereadora Aida, bom retorno. Demais colegas vereadores, funcionários aqui da Câmara de Vereadores, público presente e também quem nos assiste aí pelas redes sociais e pela TV. Dizer que o projeto vereador, ouvindo a comunidade, tivemos na sexta-feira na terra, no bairro do Valdemar. Ele ficou muito contente, né, Valdemar, com a nossa... Então, estamos aqui passando as reivindicações, né, do bairro. Tivemos ali com a Associação de Moradores, o Paulinho e demais público presente. E dentro das reivindicações, hoje a gente vai passar alguns, amanhã a gente retorna novamente, passar outras reivindicações do bairro Bela Vista, colocação de redutor de velocidade, né, nas seguintes vias. Rua Flávio Henrique da Silva, aquela que é a esquina com a Rua Engenheiro Paulo Ribeiro, e também Rua Usino Zanato, né, onde já existe a placa, mas não tem a lombada eletrônica. Também melhorias nas seguintes ruas, e manutenção também que estão precisando. Né, Rua Edmundo Castro de Arruda, Rua Hildo Della Justina, Rua Plínio Ribeiro Ramos e Rua Aristeu Rodolfo. Inclusive, a Rua Aristeu Rodolfo fica próxima ali a Madepar, onde tem problemas ali que precisa fazer alargamento da rua. Para isso, né, precisamos também que diminua os canteiros ali. Então, essas melhorias do bairro Bela Vista, a gente foi muito bem recebido, né, Valdemar, ali. E também teve o bingo, né, no domingo à tarde, ali, o bingo da Associação de Moradores, onde arrecadaram recursos para se manter e para viabilizar melhorias para o bairro. Então, seria essas nossas indicações por hoje. Obrigado, boa noite. Obrigado, vereador Amarildo. Vereador João Maria Chagas, por até 3 minutos. Senhor presidente, em exercício, senhor Luiz Marim, quero cumprimentar meu advogado, doutor Kiko Ranzolin, bem-vindo a essa casa. Primeiro eu vou fazer uma reclamação ao senhor presidente, porque a gente pede muitas coisas aqui para a comunidade e estão fazendo indicação, vem fazer uma moção simples, ou o requerimento, o advogado ou alguém representa a casa está cortando as matérias da gente. Acho que não pode ser cortado. Como vim, tem que ser feito. Porque eu acho que o vereador trabalha pela comunidade, solicita, olha bem, como é que eu vou solicitar a Transul pelo terminal que está chovendo, terminal, está quebrado o ternito, está quebrado tudo, como é que eu vou fazer para o ternito, como é que eu vou mandar? Não tem. Mandar com uma indicaçãozinha. Indicação não quer dizer nada. Indicação, a gente pede e solicita para fazer, mas não é obrigado a fazer. Faz se quer. Então eu gostaria que na hora que caísse a matéria aqui, junto do jurídico, alguém responsável, que faça como o vereador quer e não como a casa quer. Porque o vereador acho que tem direito de fazer as coisas e pedir as coisas. Então o terminal, estou solicitando que o terminal urbano, que é a Transul, ou próprio prefeito de Lages, faça arrumar essa cobertura do terminal que está chovendo como se fosse lá fora. Está toda quebrada, toda estragada essa cobertura e o pessoal lá dentro tem que usar guarda-chuva dentro do terminal. Então a gente solicitando o baloteamento cristal, como também a rua Antônio Caum, bairro Bom Jesus, que essa rua passe as patrolas, que a prefeitura faça a conservação dessas ruas, que é muito importante nos bairros Tributo, Guarujá e Vila Esperança. Quem nasceu em janeiro para cá não conhece a patrola, lá no Guarujá. Então gostaria que mostrasse para o pessoal, levasse uma patrolazinha, nem que seja aquela de brinquedo, para as crianças brincar lá no bairro para conhecer a patrola. Porque está difícil. Obrigado. Por isso eles concordam.
Obrigado, vereador Chagas. A sua reclamação nós vamos conferir, porque me causa estranheza que alguém pode estar lhe perseguindo pela sua colocação ali e não existe isso dentro desta casa. Tem alguma coisa que não está na mão. Então nós vamos conferir, a mesa diretora tomará as providências. Continuando, o vereador Gerson Omar dos Santos. Vereador David Moro. Até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, nosso presidente, cumprimentar a todas e a todos, cumprimentar a Candinha e o Heron, em nome deles, cumprimentar os demais presentes. Senhor presidente, temos 3 indicações, a qual a primeira solicitamos estudo de viabilidade para realizar melhorias em relação ao desmoronamento. Ocorreu um desmoronamento no Rio Cará, na Avenida Belisário Ramos, próximo ao posto Copacabana. Depois até temos as fotos aqui. Houve ali, acho que devido às águas, acabou desbarrancando, vamos falar mais no linguajar mais fácil, o rio, e precisa de reparos, vereador Vone, para que não alargue muito mais ali ainda o rio. Temos uma outra indicação, estudo de viabilidade para a realização de melhoria na Praça 8 de Março, localizada na Avenida Dom Pedro II, próximo ao Senac. Esta praça é uma praça grande, onde hoje falta o parquinho, está totalmente enferrujado, deteriorado, falta de banco, falta de iluminação, falta de limpeza. Então essa é uma praça ali que fica bem em frente à rodoviária, onde muitas pessoas circulam. E também, posteriormente, vamos pedir para que a polícia militar passe fazendo rondas. Segundo informações de moradores, está sendo um local usado por pessoas que usam substâncias ilícitas, mais conhecido como droga, vereador Jean-Pierre. Então é uma praça que ela acaba ficando na escuridão e aí está sendo utilizado, vereadora Aida, para utilização. Isso informações dos moradores em torno que nos passaram as fotos e que nos pediram para que fizesse essa solicitação para melhoria. Então, além de melhoria, a quadra também de areia está um tanto quanto jogada, precisa dar uma repaginada na praça e também na quadra de esporte e a iluminação, que deve ser também a cargo do município. Então fica aí a nossa solicitação para esta melhoria. A outra indicação é para que seja realizada melhoria em todo o bairro Vila Marisa. Lá, segundo os moradores, a gente esteve lá e realmente as ruas estão em péssimo estado de conservação. Então é bom que a amarelinha, como o senhor Luiz, que gosta de chamar de amarelinha, passe lá, já faça uma melhoria lá, um cascalhamento, patrulhamento e também a desobstrução das bocas de lobo existente lá no bairro Vila Marisa. Então fica aí, seriam essas 3 indicações. É claro que nós temos muito mais que as pessoas nos trazem, mas na medida a gente vai trazendo esta casa e outras já encaminhamos às secretarias das pastas responsáveis pela melhoria da nossa cidade. Então, essas as 3 indicações desta noite. Obrigado, vereador David. Eu quero cumprimentar meu amigo Kiko Ranzolin, quero cumprimentar o Celeste Basqueroto, diretor da Rádio Clube, seja sempre bem-vindo. E o Valdemar, né, Valdemar? Nossa, boa noite em seu nome a todos que aí estão. Continuando com as indicações, o vereador Tiago Oliveira, dispensa. E continuando, nós agora liberamos a nossa presidente Aida para que ela possa falar sem se movimentar, porque ainda está com problemas no pé, não conseguiu sarar ainda, a torção foi grande, gente. Então, com a palavra... Foi. E eu gostaria antes, vereadora, com sua permissão, tem vereador Vone, não? Já a gente conferiu aqui, é que o vereador Chagas, quando o regimento interno diz que uma matéria é indicação, ela será indicação.
quando diz que é moção, ela será moção. E Vossa Excelência queria fazer uma moção e, pelo regimento, é indicação. Então, já foi esclarecido o assunto. A vereadora Aida, com a palavra. Depois, agora não é só... Gostaria de cumprimentar o presidente Luiz Marim, cumprimentar a mesa diretora, cumprimentar os nobres colegas vereadores. E gostaria também de fazer aqui a justificativa de algumas das indicações que eu fiz na noite de hoje. Os nobres colegas devem ter percebido, eu fiz 77 indicações, e digo que todas elas são extremamente necessárias, mas quero com isso também poder mostrar para a imprensa que alguns órgãos da imprensa, algumas pessoas da imprensa, quantificam o trabalho do vereador pelas matérias que ele faz. E eu quero, com isso, até estar na defesa dos meus colegas, para mostrar que não é o número de matérias que o vereador faz que torna ele o primeiro do ranking, ou o segundo, ou o terceiro, ou o quarto. Porque eu posso, como qualquer vereador, trazer 20, 30 matérias por dia. Só que tem que ver se elas vão ser atendidas. Isso que é o mais importante, é ver como elas serão encaminhadas. Então, das 77, eu vou justificar apenas algumas matérias e gostaria que fossem atendidas, e vamos perseguir essas 77 para ver se elas foram resolvidas. Então, nós solicitamos à Secretaria Competente estudo de viabilidade para continuidade do asfalto do trecho final da Avenida 1º de Maio, atrás dos predinhos do bairro da Várzea, ali os predinhos Lili e Madruguinha. Nós sabemos que ali o asfalto foi até um pedaço, uma mão, e a outra mão está sem. Não tenho certeza se essa obra já foi licitada, as duas vias ali, mas com essa indicação nós vamos atrás e vamos ter a certeza de que se ela só precisa retomar ou se ela precisa realmente ser licitada. Mas há um pedido bastante grande dos moradores ali do bairro da Várzea, principalmente de toda aquela comunidade que reside nos prédios Lili e Madruguinha ali, porque a poeira é muito grande, é uma rua bastante movimentada. Também eu trago aqui um pedido, uma indicação, para determinar a secretaria competente estudo de viabilidade para a construção de uma nova academia da terceira idade ao lado da Igreja Católica da rua Bernardo Gonçalves Kister, no bairro São Miguel. Nós que já estamos há um mandato, dois aí, estamos no terceiro, sabemos que o bairro São Miguel não tem academia, não possui academia, e o vereador Voni sabe quanta força fez, né, vereador, para que essa academia fosse levada ao bairro. Então, vamos agora trabalhar em cima desta indicação para que aquela comunidade também tenha a sua oportunidade de fazer o lazer. Também, só para concluir, senhor presidente, fizemos a indicação para a secretaria competente ver a possibilidade de recolocação do relógio digital na Praça da Catedral Diocesano. Nós sabemos que foi uma luta desta vereadora na gestão passada, e até que eles colocaram. E o relógio, ali em frente à catedral, ele é muito importante, porque os turistas que passam pela nossa cidade têm como referência a catedral. Então, eles veem a temperatura que está... Né? Tem sempre uma mensagem de boas-vindas. Eu encerro aqui, senhor presidente. Já foi os 30 segundos. Obrigada. Obrigado, vereadora Aida. E como eu me adiantei antes do vereador Tiago ter falado ali que dispensaria a matéria, então o senhor está com a palavra. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Vou fazer um comentário especial aqui ao colega Kiko, em seu nome e todos os amigos da imprensa de Lages. Um abraço também especial
a liderança lá do bairro Guarujá, o Dedão, ao Heron, quem mais eu vejo aqui, enfim, todas as pessoas, o Nelson também presente lá do bairro da Várzea, todos os nossos assessores, pessoas presentes na noite de hoje. Bom, em via de regra, as nossas indicações na noite de hoje são colocação de tubo na rua em frente ao Pesque Pague do Madruga, no bairro Cruzes de Malta. É, questão de tubulação também na rua Almirante Alvim, no bairro Cassitiro. E patrulhamento no bairro da Várzea. Mas, por outro lado, também gostaria de agradecer o secretário de obras, o Cleiton, que vem respondendo as nossas indicações que a gente faz aqui na Câmara de Vereadores. É, informando as que já foram resolvidas e também aquelas que serão, o que ainda não tiveram tempo hábil de ser feitas. Então, isso é muito importante para o vereador, para que a gente possa dar um retorno para a comunidade, para as pessoas que nos cobram. Então, isso é muito bom, que a gente consiga dar um retorno positivo para a comunidade daquelas indicações que a gente vem aqui e faz. E assim como colocou a vereadora Aida, é mais importante do que o número de matérias trazidas à Câmara, é mais importante ainda que o número de matérias solucionadas. Muito obrigado a todos e uma boa noite. Obrigado, vereador Tiago. Eu cumprimento o Heron, da imprensa, o Nelson, presidente do bairro, e os demais aí que se fazem presente. E eu gostaria de dizer que nós estivemos aqui e estamos sempre em defesa do povo lajeano e dos senhores representantes do povo lajeano, que são os vereadores. O que sai aí nesses blogs e em jornal escrito não nos atinge. Dizendo que daí porque o Lucas é o primeiro, eu o último, e somos do mesmo partido, não. Nós andamos junto e ele trabalha por mim também. Mas no encaminhamento da vereadora Aida, eu vou dispensar também, porque eu vou continuar sempre o mesmo. Eu não vou mudar por causa de conversas aí de jornais. Luiz Marinho dispensa. Vereador Vone. Por até 3 minutos. Presidente Luiz Marinho, exercício. Quero comentar a todos os vereadores, as pessoas que aqui estão nos assistindo e pelos meios de comunicação. E a secretaria competente estuda a viabilidade recuperar iluminação pública na rua Altur Ramos, bairro São Miguel. Na realidade, não é só essa rua, tem várias ruas, foi feito pedido e até agora não foi feito. Mas vamos aguardar. Estudo também de viabilidade, realizar recuperação asfáltica, como também limpeza visual e conservação regular em torno do Morro Grande. A gente sabe que o acesso ao Morro Grande, muitos turistas vêm, e eu lembro que um tempo atrás foi tirada algumas famílias que estavam em torno do barranco dali do Morro Grande, e agora as pessoas estão voltando de volta. Então, tem que roçar, senhor Luiz Maria. Eu lembro que a vossa pessoa, quando passou no meio ambiente, conservava muito aquela localidade. E a gente estava lá em cima, lá, e a gente viu um pessoal de Itajaí, que estava passeando aí o Dia das Mães, e fizeram esse comentário, né, que um lugar tão bonito lá em cima, mas o acesso está meio precário. Então a gente pede aí à secretaria aí que faça a limpeza e daqui a pouco fazer uma... o acesso lá em cima não é asfaltado todo, está de chão. Como deu aquela chuva, virou numa coisa. Também pedimos também aqui à secretaria competente a limpeza de vala, está escorrendo lá esgoto, céu aberto, na rua Adolfo Schmidt, bairro Jardim Panorâmico. Também está feio lá, os moradores estão... vários pedidos e não foram atendidos. E a secretaria também, realização de limpeza na avenida Edésio K1, bairro Jardim Panorâmico. Eu fui dar uma olhada no trabalho da Secretaria de Obras, vereador Gerson. A gente sabe que o secretário é uma pessoa sensível, competente, mas o que está acontecendo, estão fazendo patrulhamento e arrumando base em rua que não é precisa. É um desperdício, vereador Gerson. Eu vou trazer as fotos.
mostrar onde não precisa, é só passar o escalificador. Estão arrumando base. E base, a água veio e levou. Inclusive, hoje de manhã fui lá, um morador me chamou ali no São Luís, estão trabalhando ali, arrumaram base numa subida de morro. A água tirou tudo, levou tudo. Para onde vai essa base? Para a tubulação. Então, a gente sabe da capacidade do secretário, mas é a pessoa de frente de trabalho, o vereador Gerson. Estão deixando eles esvejar e não é as pessoas certas que realmente estão lá. Então, dinheiro público sendo jogado, seu Luiz Maria, no ralo. Base, que a gente sabe que não é barato, estão colocando em local que não precisa. É só passar o escalificador e patrolar, que base choveu, leva. Então pedimos aí ao secretário que dê uma olhada nessa linha de frente aí que está desperdiçando material aí. Obrigado, vereador Vorni. Vereador Lucas Neves, por até 3 minutos. Cumprimento o presidente em exercício, o vereador Luiz Marim, a comunidade que nos acompanha aqui, nosso companheiro Kiko Ranzolin, doutor Kiko lá da Rádio Menina, Celeste Basquerotti da Rádio Clube, da Rádio Massa, né, do Sistema Rádios do Grupo SCC também. Obrigado pelo convite, seu Celeste, que o senhor vem nos trazer hoje aqui. Em nome deles, cumprimentar os colegas da imprensa, Valdemar, sempre presente nas nossas sessões, né, Valdemar? E também as pessoas que estão nos acompanhando em casa. Trago aqui algumas indicações daquilo que a gente coleta de informações e de solicitações da nossa comunidade no trabalho do dia a dia. Primeiro, em relação à rua Humberto de Campos, estamos solicitando ali no trecho entre a Avenida Camões e também a rua Campos Salles. E um outro pedido ainda da rua Doutor Carmuzino Camargo, que foi o Ivan Guedert, lá do bairro Coral, que fez essa solicitação. Estamos pedindo aí melhorias nessas duas ruas, no trecho entre a Camões e a Campos Salles. Primeiro a Doutor Carmuzino Camargo e depois a Humberto de Campos, porque são ruas utilizadas pelos motoristas que querem sair, às vezes, do fluxo da Camões e ir para Campos Salles. Estão utilizando bastante ali e as condições não estão muito boas. Os motoristas e os moradores estão nos pedindo providências. Também estou trazendo aqui a solicitação de um redutor de velocidade, né, o estudo de viabilidade na Campos Salles, também solicitação dos moradores do bairro Coral. Estamos também solicitando aqui as ações necessárias para providenciar aí melhorias na rua Plácido Damiani, no bairro Guadalupe, e também patrulhamento e cascalhamento da rua Antônio Araújo, no bairro Vila Maria. E uma última solicitação aqui que a gente faz ao secretário de Meio Ambiente, que dê um trato lá no viaduto da Penha, né, o vereador Vone passa lá também todos os dias, né, vereador? A gente está solicitando aqui um trato no viaduto da Penha, que está feio, há bastante tempo com aqueles desenhos lá. Quem chega de fora aí, que chega para visitar a cidade, se depara com aquele viaduto com o aspecto mais feio do mundo. Então a gente está solicitando aqui para dar um banho de tinta, dar uma roçada no mato ao redor do viaduto da Penha para melhorar um pouco o aspecto, né? Se está passando perto de um cemitério, se depara com um viaduto daquela situação, o cidadão fica com a autoestima um pouco lá embaixo, né? Então a gente está solicitando aí providências em relação ao viaduto. Por isso era hoje, era isso por hoje, presidente. Obrigado. Obrigado, vereador Lucas. Eu quero cumprimentar aqui o Gerci, o nosso 10, presidente da Associação dos Vendedores Ambulantes de Lages, e o Dedão, líder comunitário do bairro Guarujá. Passamos à ordem do dia. Vereador Bruno fez 2 pedidos, posso ler os 2, o senhor faz a manifestação conjunta. Pedido de informação número 044. Vereador Bruno Hartmann, PSD, ao chefe do Poder Executivo Municipal, PSDB, vereador. Excelentíssimo senhor prefeito Antônio Seron, acerca do Centro de Controle de Zoonoses, questiona-se. 1. Quantos veterinários estão lotados no CCZ e quantos deles são responsáveis pela realização das castrações? 2. Se existe algum programa a ser implantado pelo município para potencializar o controle populacional de animais errantes. 3.
qual o número de castrações realizadas entre o mês de janeiro de 2017 até a presente data? 4. Já houve abertura do processo de licitação para a compra de medicamentos e instrumentos necessários para a efetivação do controle de esterilização? 5. Se a resposta for positiva, informar em que fase se encontra o processo e prazo para a conclusão. 6. Informar a quantidade de medicação disponível no estoque do CCZ, com o envio da lista discriminada de tais medicamentos. Pedido de informação número 045/2017. Vereador Bruno Hartmann, PSDB, ao chefe do Poder Executivo Municipal. Acerca do Centro Ambiental, questiona-se. 1. Qual o quadro de funcionários discriminados por cargo? 2. Informar as atribuições de cada cargo, encaminhando o relatório das atividades prestadas até o presente momento para por cada servidor. 3. Acerca da gerência de vida animal, informar de que forma é realizado o controle populacional de animais. 4. Quais os equipamentos disponibilizados ao gerente de vida animal para: A. Atender as denúncias de maus-tratos e abandono. B. O recolhimento de animais de rua. C. O recolhimento de animais de grande porte, inclusive para animais caídos ou em situação de maus-tratos. 5. Existem veículos apropriados e à disposição prioritária para o gerente de vida animal realizar os atendimentos? 6. Sendo a resposta negativa, quais as medidas serão tomadas para a solução do problema? 7. Quantas multas foram aplicadas pela fiscalização do meio ambiente nos casos de maus-tratos e abandono e quantas notificações foram encaminhadas ao Ministério Público para abertura de processo? Vereador Bruno Hartmann, PSDB. Em discussão, o pedido de informação 044 e 045... O vereador Bruno. Então, boa noite ao nosso presidente de exercício, demais colegas vereadores aí, pessoal que nos acompanha no plenário, os líderes comunitários, colunista Heron, e a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação. A gente está fazendo esses pedidos de informações aqui porque a gente está chegando na metade do ano. E até agora, muito pouco ou nada foi feito em questão dos animais errantes ou de maus tratos. Então a gente está querendo saber, não adianta ter uma gerente de proteção animal lá se ela não tem um fiscal do meio ambiente que acompanhe ela, se ela não tem poder de multa, se ela não tem viatura. Não adianta nós termos 3 veterinários nos zoonoses, sendo que as castrações ou estão acontecendo muito pouco ou não estão acontecendo. Então a gente está fazendo esses questionamentos para ver o que a gente pode fazer com esse problema dos animais que teria que ter começado ontem. Essas castrações aí, essas multas, esses recolhimentos. Em conversa com o prefeito Antônio Seron, ele disse que vai responder esses questionamentos aqui e que em junho, na primeira quinzena de junho, ele vai começar o projeto de castração em massa para as famílias, para os animais das famílias de baixa renda e para os animais errantes. Então, a gente está sofrendo uma pressão muito grande pelo pessoal envolvido com a causa, pelos nossos eleitores, simpatizantes da causa animal, então a gente tem que dar uma resposta para a população. Então, fica só aqui essas minhas pequenas indagações e aguardamos a resposta. Muito obrigado a todos. Obrigado, vereador Bruno. Continua em discussão. Não. Vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores. Bruno. Muito boa a matéria, estou contigo, eu acho que nós, acho que todos os vereadores da comunidade precisa de resposta urgente e essa resposta que tu está fazendo aqui é muito importante dos dois lados. Se, como tu sabe, os centros de zoonoses não tem mais o carro que puxava os animais, não tem mais o arquivo da de animais. Não tem como pegar animais mais na rua, porque não tem um carro designado para isso, um carro da maneira que estava. Não tem uma fiscalização nenhuma, não tem. Isso é notório. Fisca-
fiscalização nem no ser humano não tem. Não tem pessoas competentes para fazer fiscalização para catar animais na rua. Isso é triste. Vem uma cidade como Lages, tu vai no terminal, vai no centro da cidade, dessa maneira que está. Cheio de animais, de cachorro, sarnentos, cachorro com doença, e não poder fazer nada. E sobre animais grandes, como cavalo, vaca, cachorro grandes, isso tem uma carrocinha que pega, puxa, Gerson, uma carretinha, que está fazendo esse trabalho, que o meio ambiente tem e não está deixando de fora, não. E isso estão fazendo, tranquilo, está fazendo uma coisa. Para fazer o zoonose funcionar, precisa colocar tudo em prática que roubaram lá dentro. O povo não tem que lidar com o povo. Ladrão, safado, sem vergonha. Vão lá, roubaram o posto de saúde, roubaram o CRAS 4 e roubaram os zoonoses, tocaram fogo na caminhonete. Falta de gestão. Quem cuida da guarda da prefeitura naquela época, que pegou fogo naquela época. Aliás, é nessa mesmo, que agora, pessoas lá dentro cuidavam. Pois não, vereador David, tinha algum problema? O senhor está falando, não estou escutando aqui, não dá para entender. Aí quero colocar que maus-tratos, abandono, isso tudo a vida aconteceu, como o senhor sabe, lá no meu bairro, Tributo, Guarujá, nos 30 segundos. Pois não, quer falar? Ah, tá, pois não. Então, não existe recolhimento de cachorros e de animais pequenos, pequeno porte não tem, mas grande porte tem sim. Estão puxando, estão pegando na rua, a polícia rodoviária está dando carro para ajudar, o meio ambiente está trabalhando nesse setor. Obrigado. Obrigado, vereador Chagas. Continua em discussão, com a palavra o vereador David. Senhor presidente, quero cumprimentar a Lília, do nosso glorioso PMDB. Doutor Kiko, se não me engano, estava aí, não sei se já saiu, mas nossos cumprimentos. Não, eu só, vereador Chagas, a Vossa Excelência disse que não tem carrocinha para pegar os animais. Eu não sei se o senhor tem informação de há quanto tempo isso não vem ocorrendo, esse trabalho. Se é recente, isso aí já faz algum tempo. Se a Vossa Excelência puder esclarecer, eu gostaria de... Pois não. Carrocinha para animais grande porte tem. Está funcionando. A partir de fevereiro para cá, que foi tocado fogo no carro, dos zoonoses, que os ladrões falaram, roubaram os zoonoses, levaram tudo, tocaram fogo tudo num lugar só. Então, esse não tem mais. Não estão recolhendo por enquanto. Não tem. Por isso que nós precisamos trabalhar em conjunto com o prefeito, para nós podermos ter uma carrocinha, um carro adequado para puxar esses animais. Ah, então foi em virtude do ocorrido que não está sendo feito a... Ah, não, era só isso mesmo para esclarecer, porque, de repente, para não ficar assim vago, né? Okay, por que não está ocorrendo isso? Então, é porque houve um incêndio na carrocinha que puxava os animais, que era feita a apreensão. Então, tá explicado, seria esse meu questionamento. Muito obrigado. Obrigado, vereador David. Continua em discussão. Não havendo discussão, em votação, os que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Moção Legislativa número 104/2017. Solicita aos órgãos responsáveis a fiscalização do cumprimento da Lei Estadual 10.759/2010, peso máximo da mochila dos estudantes. Vereador José Amarildo Farias, PT. Em discussão, a moção número 104, com a palavra o vereador Amarildo.
Queria saudar aqui o Celeste da Rádio Clube, agradecer pelo convite e parabenizar também, mais uma vez, né, pela conquista da liderança, né, de audiência. Bom, a presidente, vereadora Aida, a questão aqui ela é relevante pelo seguinte: nós temos a Lei 10.759, tá, de 1998. E a gente verificou, menos no meu gabinete, mães, pais preocupados com a questão do peso da mochila. E não sei se vocês acompanharam, ainda semana passada teve na nível nacional, lá em Jequié, na Bahia, que ali é ridículo, né? Aquela mochila lá parecia uma tartaruga ninja, né? Então, então não pode acontecer isso aí. A gente está verificando, vereadora Aida, que muitas escolas, tanto na rede estadual, como municipal e também particular, que não tem armários, ou os armários estragados, em várias escolas, a gente está verificando e os pais estão reclamando, estão questionando. Então, essa moção, o objetivo dela é para que realmente se verifique, para as crianças não saiam com todos os livros, cadernos, enfim, todos os materiais escolares, para da escola para a sua residência. Tem crianças que moram, às vezes, né, longe, né, da escola, e saem com aquelas mochilas ali, que daqui a pouco vai dar problema sério de coluna. Isso aí está na lei. A Sociedade Nacional de Ortopedia coloca que o sobrepeso vai ter problemas no futuro, né, de coluna. Então, esse objetivo que se verifique, tanto na rede estadual como municipal e também as particulares, está sendo feita alguma questão nessa situação e, principalmente, a gestão, né, que verifique essa situação. Obrigado e boa noite. Obrigado, vereador Amarildo. Continue em discussão. Não havendo mais discussão, os que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Moção Legislativa número 106/2017. Solicito a formação de uma comissão junto à Secretaria de Saúde do município de Lages que visite as escolas para dar informações sobre os perigos do jogo chamado Baleia Azul. Vereador Pedro Figueiredo, PSD. Em discussão, a moção número 106, com a palavra o vereador Pedro Figueiredo. Então, boa noite, nosso presidente, temos de volta. Boa noite, colegas vereador, todo o pessoal que está na casa, pessoal da rede de comunicações. Então, estou trazendo essa matéria que hoje que é falada sobre o jogo chamado Baleia Azul. O jogo anda ferindo muitos adolescentes, ferimentos, tanto físicos como psicológicos, considerando que houve casos de crianças e adolescentes que se ferem, considera que casos de crianças que se ferir... Ah, desculpa, vamos voltar atrás que deu um errinho aqui, mas vamos voltar de novo, tudo de novo. Estou trazendo essa matéria hoje que fala sobre o jogo chamado Baleia Azul. O jogo que anda ferindo muitas adolescentes, ferimentos, tanto físico como psicológicos, considerando que houve casos de crianças e adolescentes que se ferem em nossa cidade por causa do ferido jogo, considerando que sabemos que ainda existe pessoa executando crianças para participar do mesmo jogo. Então, peço ao nosso prefeito e para a nossa Secretaria da Saúde que faça uma equipe para visitar as escolas de nossa cidade, para esclarecer aos nossos jovens e perigos que o jogo da Baleia Azul pode causar. Então, queria que a Secretaria da Saúde e o nosso prefeito desse uma olhada aí para dar uma explicação nos colégios para as crianças e os jovens. Então, fico muito obrigado pela essa matéria. Obrigado, Pedro Figueiredo. Eu quero cumprimentar nosso amigo Servílio Ferreira. Continua em discussão. Não havendo mais discussão, os que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 72/2017. Vereadora Aida Hofer, ao excelentíssimo senhor Humberto Arantes, diretor da empresa Transul,
a viabilidade de implantação de uma linha entre os bairros Guarujá e Lages Garden Shopping, Vila Marisa. Vereadora Aida Hofer, PSD. Em discussão, o requerimento 072, com a palavra a vereadora Aida Hofer. Senhor presidente, importante requerimento este, que nós já tomamos conhecimento até algum tempo atrás, sobre uma linha de, transporte urbano que passe, que ligue o bairro Guarujá, ao bairro, é bairro ainda onde está o Garden Shopping, mas que ligue. Eu tenho dificuldade de me concentrar. Um barulho. Desculpa. Então, nós estamos solicitando a Transul para o diretor que viabilize a implantação de uma linha entre os bairros Guarujá e Lages Garden Shopping. Os moradores do bairro Guarujá, eles dependem do transporte público, porque eles ficam desassistidos para se deslocar ao shopping. Uns trabalham, né, têm que ir e voltar, e muitas pessoas até para se deslocar a passeio no nosso shopping. Então, teria que pegar a linha do Guarujá, vir até o centro, e do centro ir até o Garden Shopping. Então, uma linha ali onde, mas eu creio que seria na Avenida das Torres, né, onde ligaria Guarujá, Garden Shopping, e ali tem um local apropriado já para fazer o retorno. Então, é um pedido dos funcionários das lojas, né, e dos moradores do bairro Guarujá. Então, esperamos aí que o diretor da Transul, Humberto, reconheça esta necessidade. Se não puder colocar um ônibus grande, que a empresa tenha que começar a adquirir, de repente, algumas vans, para que possa estar fazendo esse transporte com menos pessoas, mas que atenda as pessoas também, que é um direito de todos. Muito obrigada. Obrigado, vereadora Aida. Continua em discussão o requerimento 072. Não havendo discussão, os que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento número 73/2017. Vereador Lucas Neves, PP. Assunto: poda de árvores. Por meio deste, venho requerer a citada empresa, a qual é responsável pelo fornecimento de energia da nossa cidade, Celesc, para que produza ações necessárias visando a poda de árvores ao longo da rua São Joaquim, bairro Copacabana, onde muitas estão encostando-se à rede elétrica. Vereador Lucas Neves, PP. Em discussão, vereador Lucas Neves dispensa. Não havendo discussão, os que concordarem permaneçam como estão. Aprovado. Vereador Jair quer fazer uma discussão das duas matérias em conjunto. Requerimento número 074/2017. Vereador Jair Júnior, PSD. Ao senhor Carlos Magno da Cruz Júnior, inspetor-chefe da 5ª Delegacia de Polícia Rodoviária Federal, Lages. Sobre dados de acidentes. BR-116, entre os quilômetros 244 e 245, em frente à empresa Minusa e Clabin, no período de janeiro de 2010 até março de 2017. BR-282, entre o trevo da BR-116 e BR-282, trevo de acesso ao bairro Santa Mônica, até o quilômetro 224, no período de janeiro de 2010 até março de 2017. Vereador Jair Júnior, PSD. Requerimento número 075/2017. Vereador Jair Júnior, PSDB. PSD, desculpa, vereador, trocando os partidos hoje. Ao excelentíssimo tenente-coronel Alfredo Nogueira dos Santos, comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar, que seja providenciado o patrulhamento intensivo nos arredores das universidades ou qualquer outra forma de inibição de furtos nas regiões. Vereador Jair Júnior, PSD. Em discussão, os requerimentos 74 e 75, com a palavra o vereador Jair Júnior. Boa noite, senhores vereadores.
população que nos acompanha aqui no plenário e toda a população que nos acompanha também pelos veículos de comunicação. Trouxe hoje dois requerimentos a essa casa. O primeiro, 74, trata-se já de uma bandeira que eu já trouxe, a essa casa, sobre a quantidade de acidentes que ocorrem no acesso aos bairros Santa Mônica e Caroba, lá na BR-116 e BR-282. BR-116, lá no quilômetro 244 e 245, e BR-282, próximo lá ao Trevo, com a 116, é no quilômetro 224. Então a gente veio fazer um requerimento caminhando para o chefe aí da 5ª Delegacia de Polícia Rodoviária Federal, para que seja nos passado os tipos e a quantidade de acidentes que vem ocorrendo nessa região entre os anos de 2010 e 2017, para a gente fazer também um estudo, para ver se a gente também consegue levar alguma solução para que seja feito um acesso que dê maiores condições aos moradores lá da comunidade. Segundo requerimento, o 75 de 2017, trata-se sobre o aumento significativo aí de furtos nos arredores das universidades, principalmente lá da Uniplac, do CAVE e também da Unifacvest. Então a gente está sempre no meio estudantil, entre os universitários, a gente tem bastante cobrança disso. Até o Antônio, taxista, veio também me questionar no final de semana, ele transporta muitos estudantes, e a reclamação é que vem aumentando consideravelmente o número de furtos nos arredores das universidades. Então o que a gente vem fazer com esse requerimento é solicitar para a delegacia, o 6º comandante do Batalhão de Polícia Militar, aliás, para que seja feito um patrulhamento intensivo nos arredores ou alguma outra forma que iniba a quantidade elevada de furtos que vem ocorrendo na região. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Jair. Continua em discussão o requerimento 74-75. Não havendo discussão, os que concordarem permaneçam como estão. Aprovados. Passamos ao horário dos partidos. Primeiro partido, PPS, por até 3 minutos. Senhor presidente, quero aqui também estender meus cumprimentos à nossa presidente aqui hoje colaborando com a mesa, né, os cuidados médicos aí do problema nos pés, amigo Celeste, agradecer pelo convite, estendo ali o agradecimento ao doutor Roberto Alberto Carlinhos lá, Servilho, obrigado pela presença. Meu amigo Zé Rabelo, aqui também hoje na plenário. Kiko Ranzolin, que até agora há pouco estava ouvindo aí, não vi mais. E aos demais amigos aí, pessoas presentes. O Pelé também, que até agora há pouco tinha visto aí. Vou vir aqui hoje mais uma vez, senhor presidente. Fiz uma indicação em 14 de fevereiro, 121, sobre a estrada do Lambedor. Queria agradecer ao secretário Oswaldo Uncini, hoje, com data de 12 de maio, nos respondeu, dizendo que foi realizada a manutenção da referida estrada. Agradecer a comunidade lá, rural, também agradece. Queria colocar aqui um tema que nós conversamos, vereador Jean, sobre o Hospital Teresa Ramos, e fico cada vez mais preocupado quando há uma manifestação que o secretário de Saúde esteve em Lages e se justificando que foi a Rio do Sul, a Joaçaba, e no final, 23 horas, se não me engano, passou em Lages. É aquilo que eu venho dizendo. Ou nós estamos fora do mapa, senhor presidente, ou não temos tanta importância para a Secretaria Estadual da Saúde. E venho mais uma vez defender aqui o meu amigo e diretor, né, gerente, secretário da ADR, João Alberto, que eu sei o trabalho que tem feito, a própria Beatriz. Mas o horário, quem sabe ele tivesse vindo a Lages mais cedo, ou na passagem de Joaçaba, passado por Lages. Nós temos a fama de boi de botas, de repente ele esteja com medo de nós aqui em Lages. Mas com certeza, apesar das divergências, vereador Gerson, nós o receberíamos com muito respeito. Né? O que me estranha é o horário. Secretário Estadual da Saúde, passar em Lages para tratar de um assunto tão sério e delicado.
Eu conheço. Só queria saber o que está acontecendo. 23h30. Poderia, de repente, durante o dia, se não é que os vereadores pudessem estar, mas chamassem até a presidência, alguém da Câmara para poder participar e a gente poder cobrar. Ninguém vai agredir, ninguém vai brigar, que nós queremos saber o que está acontecendo. O trabalho da Beatriz, a gente sabe, vereador Gerson, que é um trabalho sério, né? Secretário João, reforço que eu conheço ele, de toda a equipe, agora é difícil para a gente entender o horário. Poderia ter pernoitado, ter feito a reunião de manhã aqui. Aí a gente vê a importância que é dado, meus 30 segundos, senhor presidente, para essa situação. Então, cada vez eu fico mais preocupado. Queria, senhor secretário, 30 segundos solicitar que nós, nem vou pedir pela ordem, fazer o pedido de encaminhamento à família do seu James Berlim, que foi empresário, foi candidato a prefeito de Lages, presidente do Inter, né, que teve seu falecimento semana passada. Se possível, fazer o encaminhamento, acho que ele é família em Balneário Camboriú. E rapidamente, quero aqui, o prefeito me recebeu, tratando do marco regulatório, rapidamente, ele disse que em 15 dias vai dar um posicionamento para essa casa. Vamos aguardar. Muito obrigado. Seria em nome da casa, vereador Maurício. Pode ser? Em nome da casa, todos os vereadores, por favor. Obrigado. Continua o horário dos partidos, o PT por até 3 minutos, o vereador Amarildo. Bom, hoje eu gostaria de fazer uma referência, uma homenagem, né? Ontem, cumprimentar o nosso amigo também, Servilho Ferreira, que está aí presente, tá? Ontem foi um dia das mães, um momento importante, né? Nome da nossa vereadora e presidente Aida, nome da Deise ali, todas as demais, né, funcionárias aí da Câmara, e também todas as mães lagianas. E aproveitando também, hoje, dia de homenagem, dia da assistente social. Eu que trabalhei por 4 anos com essas profissionais, posso lhe garantir que é uma profissão digna, uma profissão que busca, né, tantas injustiças nesse país, são profissionais realmente que se preocupam para colocar realmente, garantir os direitos, né, na nossa comunidade, principalmente das pessoas em situação de vulnerabilidade social, e são pessoas que lutam muito pela justiça social. Isso é importante. Por último, uma referência aqui, algumas pessoas têm críticas sobre as greves gerais, mas é importante, e a gente está verificando no momento do país, que está dando resultado. Até porque nossos parlamentares estão sim preocupados na hora da votação. A gente está verificando aí no parlamento, né, a nível federal, que eles estão olhando também para o povo, olhando para a nossa comunidade, principalmente aquelas pessoas que mais precisam do poder público. E a gente fica feliz pelo seguinte, lembrando, greve geral de 1962, por sinal, o ano que eu nasci. Estou ficando velhinho, né, vereador? Mas, na greve geral de 1962, foi uma conquista, um direito de todos nós, trabalhadores, que foi o 13º. E sabe quem é que foi contra, em 1962? Rede Globo. Isso aí cabe uma reflexão, porque a mídia tem uma importância fundamental. E ela, muitas vezes, ela consegue mudar o resultado, o benefício, retirar direitos adquiridos. Então, nós temos que analisar com muito carinho como a força da mídia. 1962, greve geral, foi onde teve a conquista do 13º salário. Obrigado e boa noite. Obrigado, vereador Amarildo. PR por até 3 minutos. Vereador Ivanildo. Senhor presidente, senhores vereadores, quero também cumprimentar o plenário, o meu amigo Jatan, os radialistas que hoje também
fizeram bastante presença aí. E isso é muito bom para vocês levar a comunicação sobre o nosso trabalho aqui do plenário, né? É de grande importância vocês fazerem parte aqui também do Legislativo, porque amanhã depois vocês vão estar aí, vão ver o que é o peso de um legislador, né? Então a gente quer fazer um agradecimento hoje do nosso secretário de obra, né? Que ele foi dar uma olhada lá, presidente. Uma obra de grande importância que nós queremos realizar no nosso bairro, Caroba, que eu digo nosso bairro, né? Porque a gente mora lá. Então a gente quer agradecer a ele, porque eu acho que agora vai sair o tão sonhado centro comunitário do bairro Caroba, né? Que eu acho que é um dos bairros que não tem centro comunitário ainda, né? A gente está agradecendo e convidando vocês, convocando vocês, senhores vereadores, que quiserem fazer parte lá da reunião às 19 horas no Colégio Isidoro Marim, né? Convidar nosso líder do governo aí, que hoje também está fazendo um bom trabalho, que ele faça presença, né? Enfim, todas as autoridades, né, os radialistas também que quiserem fazerem presença, a gente está convidando que eles também façam presença para levar essa comunicação e o elogio para o nosso Poder Executivo, né, que está dando esse grande apoio para os bairros aí, que os líderes comunitários têm vez e voz também na nossa cidade. Isso é de grande importância, né, que saia os nossos bairros bem nessa gestão aí, até 2020, que saia muito em centro comunitário e que seja realizado o sonho daquelas pessoas pobres, né, que mais necessitam de ter um centro comunitário, para que saia algum apoio financeiro, né, presidente? Hoje você está aí de secretário, mas está fazendo trabalho, acompanhando, fiscalizando nós também, isso é importante. Trabalhando com dificuldade e trabalhando. É isso que um trabalhador às vezes tem que fazer, isso é um exemplo para a nossa cidade. Muito obrigado a todos. Do vereador Ivanildo, e eu gostaria de pedir para a nossa presidente, já que ela está me assessorando agora, né, que ela fizesse o agradecimento em nome dos vereadores, presidente, ao convite que recebemos. Queremos agradecer aqui a presença da imprensa, principalmente da Rádio Clube, que veio trazer em mãos o convite para todos os vereadores, e eu vou ler o convite aqui, porque realmente nós precisamos estar juntos nesses momentos. A Rádio Clube e a Massa FM convidam você para celebrar a conquista da liderança e da vice-liderança em Lages. Data, dia 18 de maio de 2017, às 19 horas, no Rancho Rochedo. Todos os vereadores receberam, né? Confirmar por e-mail. E para confirmar a presença, se vai levar acompanhante ou não. Agradecemos, na pessoa do seu Celeste, todos os demais colaboradores da Rádio Clube, e com certeza estaremos lá e agradecemos o convite já de antemão. Obrigada. Obrigada, presidente Aida. Continuamos com o horário dos partidos, PSD por até 15 minutos. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, cumprimento Celeste, cumprimento especial Servílio Ferreira. Vou pro chimarrão lá, Servílio. Servílio me cobre. Vou lá no chimarrão com os castanhos, pode deixar. Aos nossos assessores, todas as pessoas que nos assistem e nos veem pela internet. Senhor presidente, considerando que na legislatura passada trabalhamos bastante, fizemos bons projetos em relação ao esporte da nossa cidade, ao desporto da nossa cidade, na semana retrasada, o executivo retornou aos treinadores, né? Então, contratamos 12, se não me engano, foram 12 ou 13 treinadores para as categorias de base. Isso é bastante importante, né, para o desenvolvimento do desporto da nossa cidade. Esses treinadores de várias modalidades, voleibol, handebol, basquete, xadrez, dentre tantos que agora não vou me recordar. E para justamente fazer esse desenvolvimento da nossa categoria de base que precisamos tanto nas escolas. Então foi uma luta, né, que tivemos
com todos os vereadores, e isso nos deixa bastante feliz, porque os próprios treinadores, tivemos aqui audiências públicas em relação a isso também, os próprios treinadores pediram isso, né? E com certeza conseguimos nessa legislatura torná-la realidade esse pedido. Também, senhor presidente, em visita ao IFAM em Florianópolis, nosso prefeito, secretário Uncini, vereador Vone, sobre o asfalto da Coxilha Rica, né, a gente sabe da dificuldade desses órgãos e sabe que muitas vezes é importante, nós precisamos cuidar, sem dúvida nenhuma, mas também a burocracia, nós precisamos respeitar o desenvolvimento da nossa cidade. Né. Nós temos lá, infelizmente, agora exigem lá um arquiteto, exigem não sei o quê, e o nosso produtor rural, está lá, em cima do barro, da terra, sem poder levar as crianças para a escola, vai a cavalo, vai de que forma der, né, e a nossa produção sempre pagando por isso, vereador Marim. Não pode ser tão difícil, né? A gente fica pensando em relação às pessoas que trabalham, que nos trazem um alimento, vereador Jean, para o nosso almoço, para o café da manhã, para a janta, são esses produtores. É isso que nós defendemos, é isso que nós precisamos defender. É o setor primário. O nosso município é o maior em extensão rural do estado de Santa Catarina. Extensão territorial. E agora, o asfalto, naturalmente, Servilho, vai trazer o desenvolvimento para aquela região. Não só para aquela, mas o asfalto a gente defende para todas as regiões, para todo o interior. Se pudéssemos, aí sim. O governador Luiz Henrique, na época, em 2003, fez um excelente trabalho. Ligou todas as cidades do estado de Santa Catarina. Todas as cidades do estado de Santa Catarina são ligadas pela malha viária. Tem asfalto. A meta do governador, vereador Bruno, na época, em 2003, era terminar esse processo e, depois disso, naturalmente, fazer as manutenções específicas das estradas, mas era partir para o interior. Essa era a meta, esse era o objetivo. E a visão do governador Luiz Henrique, falecido na época, é extremamente interessante, porque se nós temos todas as cidades ligadas, nós precisamos o quê? Precisamos ligar o interior, vereador Lucas. Ligar o interior às cidades. Quem é que produz o interior? Para quem que produz? Para as cidades. Algumas cidades na Nova Zelândia, Austrália, países mais desenvolvidos, as cidades são no centro, expandindo como se fosse um círculo, vereador Vone. As cidades, as propriedades pequenas rurais ao redor desse círculo são as pequenas, as médias aumentam o círculo, e nas maiores propriedades o círculo é maior. As pessoas vão até essas estradas buscarem seus alimentos, comprar seus alimentos direto do produtor rural. Isso, claro, uma visão de primeiro mundo. Espero que a gente esteja vivo um dia para chegar nesse processo. Mas, enfim, o que eu quero dizer, presidente Luiz Marim, é que não sei se nós temos, sim, que fazer pressão politicamente, essa casa, principalmente, defendendo esse processo, defendendo, nós estamos lá com recurso, e que se diga, esse recurso, ele não pode ser aplicado na saúde, ele não pode ser aplicado na educação, ele não pode ser aplicado em nem outra área, ele só pode ser aplicado no desenvolvimento das estradas rurais. É só para isso. João Alberto também esteve presente nessa reunião com o governador. Então, só pode ser aplicado na área rural, desenvolvimento rural. Não adianta o cara dizer lá, mas esse dinheiro, não sei o quê, podia ser aplicado na saúde, na educação. Não, não pode. É para aquilo lá e deu. Se não der, vamos ter que devolver, vamos fazer alguma outra coisa. Está lá licitado, estamos esperando a licitação, esperando essa autorização para contratar um serviço que vai beneficiar. É poucas pessoas. Hoje nós temos 1,7%, se não me engano, é 1,7% das 1,7% da população no interior do município de Lages. São 2.753 pessoas morando no interior do nosso município, vereador Pedro. E nós, infelizmente, os órgãos que dependemos e são importantes, mas há discussões, vereador Marinho, que muitas taipas que estão lá, que dizem que são patrimoniadas, são taipas, não são nem centenárias. Não são nem centenárias, são taipas que foram feitas há 40, 30 anos. Então,
existe realmente essa discussão, existe, precisamos preservar, mas também nós temos que respeitar o desenvolvimento. Daqui a pouco nós colocamos barreiras em tudo. Como que nós vamos produzir? Da onde que nós vamos produzir? O Japão, para vocês terem uma ideia, pagou recursos na ordem de muitos milhões de dólares para muitas empresas em Santa Catarina para desenvolver tecnologias, vereador Aida, tecnologias de produtividade. Ou seja, eles não têm terra para produzir. Então eles têm que fazer o quê, vereador Jean? Produzir o máximo, no mínimo, espaço de terra. Como nós somos, Santa Catarina é um produtor qualificado em maçã, por exemplo, maçã, batata semente, o Japão veio aqui e investiu na época, muitos dólares investiu na época, e nós demos uma tecnologia já inicial, eles complementaram, nos deram um laboratório, nos deram tecnologias boas também, ferramentas e equipamentos para isso, mas usaram a nossa tecnologia, ou seja, usaram o nosso produto, e é isso que nós precisamos fazer. Mas como nós temos terra, bastante, agora nós estamos, de alguma forma, não podemos produzir. Daqui a pouco esses órgãos vão barrar tanto o vereador Amarildo, que não vão poder produzir no quintal da nossa casa lá uma alface, uma batata, alguma coisa que seja, vereador Thiago. Então, sugiro, deixo aqui a dica, se nós pudéssemos nos reunir e de alguma forma usarmos sim, vereadora Aida, as entidades, a CIL, o Correio Lajano tem falado bastante sobre isso, os jornais, os vereadores, CDL, as entidades, o Sindicato Rural, que é, obviamente, a parceira em relação a isso, mas nós precisamos desenvolver essa tecnologia, nós precisamos desse equipamento estrada para desenvolver mais o nosso meio rural. E às vezes as pessoas dizem, a gente ainda escuta isso, Celeste, mas é asfalto lá para o governador, não vão brigar. Não é asfalto para o governador, passa nem perto da propriedade do governador, nem perto não passa. Então nós temos sim que mudar essa mentalidade, fazer pressão em relação a isso, sei lá de que forma, vereador Vone, mas nós temos que ajudar aquelas pessoas, se não me engano são os 341 produtores naquela região. São 341 produtores. Então é importante sim nós fazer esse anel, é importante sim asfaltar ali a estrada dos macacos, asfaltar a estrada de Pessegueiro, asfaltar... É importante, nós temos que fazer isso. Né? O prefeito Seron, como a vereadora Aida falou, o asfalto ali, o melhoramento, o recapeamento e o alargamento ali do asfalto do Salto já está garantido. Verbas do prefeito e do governador. Então isso nós precisamos, unir o campo mais a cidade. Passam a parte os vereadores do PSD e boa noite. A vereadora Aida, boa noite. Gostaria de prestar uma homenagem às mães, a todas as mães, às funcionárias da casa, às esposas de vereadores e a todas as mães de Lages. Estava programado para acontecer na semana passada e não foi possível. Então, nós vamos pedir à técnica que coloque uma mensagem feita com muito carinho em nome desta casa, para todas as mães lagianas. Bonita e bem legal. Ela é muito querida. Ela me ensina o que é pra mim fazer, o que, é que não é. Eu gosto muito da minha mãe. Ela é muito especial. Bonita e inteligente. E ela quer pedir pra Deus. Ela conta uma história do Três Porquinhos. Faz bastante piada, ela brinca bastante. Eu gosto de brincar na chuva com minha mãe. Eu amo minha mãe. E ela é a minha coisa mais preciosa do mundo. Minha vida não seria nada sem você. Eu amo ela. E é muito bom ela ficar perto de mim. Ela é muito especial pra mim. Mãe, eu te adoro, te amo. Do fundo do meu coração. Feliz dia das mães. Melhor mãe do mundo. Um amor que a gente não pode
Medina. A partir do momento que a gente é mãe, se dedica exclusivamente para os filhos, né? É o coração batendo fora de nós. Sem meus filhos, não sou ninguém. Minha vida hoje é o meu filho. A minha vida sem as minhas filhas é... teria um vazio. Uma mãe vive sem os pais, mas não vive sem os filhos. Como é grande o meu amor por você. É assim, ó. Mas como é grande o meu amor por você. Por você. Nesta casa, né? Dá para ver a poltrona que as crianças sentaram, é do nosso estúdio lá de gravação. Alguns são filhos de funcionários e uma funcionária também. Então, é para demonstrar que a gente não pode deixar este dia, que é comemorado o Dia das Mães em branco, embora a gente sabe que Dia das Mães é todo dia. Mas gostaria também de aproveitar o momento e desejar um feliz aniversário ao vereador Gerson, que esteve também de aniversário ontem, no Dia das Mães. Eu sei que ele é uma mãe, né? Por isso ele faz aniversário no Dia das Mães, né, vereador? Mas desejando-lhe saúde, paz. E acho que fica aí a mensagem, então, para todas as mães que têm filhos e que sabem o quanto que é importante a gente estar presente na vida deles e o quanto eles necessitam de nós. Parabéns a todas as mães do município de Lages, em nome da casa, desta casa de legislativa, em nome de todos os vereadores. Muito obrigada. Senhor presidente, só pedir que seja enviado um pedido de condolência ao seu João Barbosa. Ele tem uma barbearia na rua Coronel Córdova e teve o falecimento de sua filha, tinha somente 11 anos. Então, em nome da casa, a gente mandar um pedido de condolência aos familiares. Obrigado. Será enviado. O vereador Jean vai usar os minutos? Muito boa noite, senhora presidente, senhor presidente em exercício. Gostaria de cumprimentar nosso amigo Pelé, sempre aqui presente. Hoje, de maneira especial, os assessores. Bom, alguns dias atrás foi encaminhado por esta casa uma solicitação de apoio ao governador Raimundo Colombo para que apoiasse o curso, a implantação do curso de medicina na Unifacvest. E nós não poderemos deixar de dar um retorno, senhor presidente. Na semana passada, os nobres vereadores, acredito que receberam já uma cópia do ofício que foi enviado imediatamente, num curto espaço de tempo, ao ministro José Mendonça Filho, ministro da Educação, que desse uma atenção especial à implantação do curso de medicina nessa casa. Então, trago aqui a título de retorno e a título de agradecimento do nosso governador, que prontamente atendeu o pedido desta casa num curto, vereador Pedro, num curto espaço de tempo. Gostaria de parabenizar também, hoje estive em loco na Uniasselv, nas mudanças da Uniasselv, presidente. A Uniasselv que faz, vereador Amarildo, um investimento em nossa cidade na casa dos 6 milhões, transformando o shopping em mais um atrativo para os lagianos e lagianas, vereador Vone. Hoje, com aproximadamente 3.500 alunos, gerando aproximadamente 100 empregos diretos. Hoje estive lá e presenciei em loco a linda reforma, vereador Thiago.
Obrigado, Jean-Pierre. Eu gostaria de fazer um rápido comentário a respeito do que o vereador Gerson colocou, porque me parece que é mentira que tem alguém ainda desinformado, não sabendo por que, que é o asfalto para Coxilha Rica, achando que passa no terreno do governador. Deveria passar isso aí aqui no Guará, já falei na outra vez. Mas eu vou trazer, vereadora Aida, mais uma vez, como eu já trouxe os dados, é a redenção do município de Lages, é a agricultura. Agricultura, porque a extensão é demais, é enorme. E se a gente não der condições para o produtor, a coisa fica cada vez mais feia. O vereador Lucas sabe disso. Mas vamos dar continuidade. PP por até 6 minutos, vereador Lucas Neves. Senhor presidente, cumprimento mais uma vez o Vossa Excelência, os demais colegas, vereadores. Ainda sobre este assunto do asfalto, os poucos 40 quilômetros e alguma coisa ali da Coxilha Rica, já também falei uma vez aqui que é muita mesquinharia e também um pouco de desinformação das pessoas que criticam isso, porque não sabem que o recurso para pavimentação da estrada na Coxilha Rica, vereador Figueiredo, é justamente um recurso de um banco andino que deve ser utilizado exclusivamente em área com potencial de desenvolvimento agrícola. Portanto, os desinformados que ficam por aí divulgando que deveria ser utilizado para pavimentar a rua na cidade, não sabem disso. Né? Infelizmente, nós vivemos numa cidade que muita gente torce para o touro e não para o toureiro. E é por isso que muitas vezes a gente fica amargando alguns resultados. Mas torcemos aqui, né, vereador Gerson, que essa situação em relação ao Instituto de Patrimônio Histórico ande rápido, porque Lages não pode esperar por essa obra que representa muito para o desenvolvimento agrícola na Coxilha Rica, que é a maior área rural do estado de Santa Catarina, com grande potencial de desenvolvimento, mas que depende do asfaltamento ali para que o pessoal possa desenvolver ainda mais. Eu estive lá recentemente, no dia 1º de maio, quando era feriado, fui visitar a Coxilha Rica e conversava com a dona Helena, minha amiga lá do Bodegão, e ela nos falava da expectativa de que esse asfalto saia, até para que o empreendimento dela possa desenvolver, para que o turismo possa desenvolver. Nós temos aqui em Lages vários grupos que vêm da Europa para fazer cavalgadas de 1-2 semanas na Coxilha Rica. Pouca gente sabe disso. E com o desenvolvimento, com o asfalto chegando ali, isso tem o potencial de ser desenvolvido ainda mais. E vamos continuar torcendo para que isso se concretize. Quero aqui agradecer a Secretaria de Planejamento. Estive na semana passada com o secretário Clayton, agora conseguiu unir as duas secretarias, Planejamento e Obras, num único prédio, ali no prédio onde uma vez já foi a Semasa, onde estava o CEPLAN, e agora atendendo todo mundo num único espaço, organizando a casa e nos dando retorno das nossas indicações. Quero aqui fazer o registro, porque estão tratando com respeito esta casa, os vereadores que fazem solicitações aqui, nos dando respostas daquilo que a gente solicita no nosso trabalho, né, que nada mais é do que reportar aquilo que a comunidade nos pede. Também registrar, estive na quinta-feira à noite lá no SESC, acompanhando a posse das novas diretorias, dos conselhos comunitários de segurança. Né, faço aqui um registro, meu assessor parlamentar, o Newton Salmore, subtenente da Polícia Militar, foi conduzido à presidência do setor 9, né, juntamente com outros presidentes lá, e nós estávamos prestigiando, porque sabemos da importância que é a integração da polícia com a comunidade, das polícias com a comunidade, na garantia de que nós tenhamos maior sensação de segurança pública. No sábado pela manhã, juntamente com a pastoral da Igreja São Judas Tadeu, estivemos participando da campanha do pedágio solidário Ajude a Dudinha a Enxergar. Algumas pessoas devem conhecer, ou a grande maioria ficou conhecendo no início deste ano, a história da Dudinha, que nasceu com algumas complicações de saúde. Ela mora lá no bairro Tributo, é filha do nosso amigo o Miguel, com quem conversei na tarde de hoje. Buscamos informações
sobre a situação da Dudinha, a presidente Luiz Marinho. Ela precisava de 100 mil reais para fazer alguns procedimentos, para que ela possa enxergar. O céu da boca, ela nasceu sem o céu da boca, e nenhum médico, exceto uma especialista em São Paulo, quis pegar o caso da Dudinha. E a única médica que assumiu este caso em São Paulo pediu 100 mil reais para fazer todos os procedimentos necessários. E aí, muitas pessoas uniram forças, e aqui faço um registro, se eu disser alguma entidade, vou esquecer de alguém, vou cometer injustiças, mas estivemos no sábado participando do pedágio. Fiquei ali próximo à Uniplac, onde conseguimos ao longo de toda a manhã arrecadar mais de R$1.100, e no final do dia todas as pessoas engajadas da pastoral do São Judas conseguiram R$16.300. Somando aos R$17.000 que tinham sido arrecadados pelo Lions no sábado anterior, chegando a mais de R$70.000 arrecadados, e recebemos a informação que um empresário doou o que estava faltando, e os 100 mil foram arrecadados, estão na conta do pai da Dudinha. Dia 23 deste mês, o Miguel estará com a Dudinha e com a esposa em São Paulo para fazer a primeira consulta, já depois de arrecadado o dinheiro, para que possam ser feitos os procedimentos necessários. E creio que agora, depois de Lages dar esse show de solidariedade, de mostrar engajamento numa campanha, de conseguir arrecadar um recurso que inicialmente parecia difícil, mas foi possível. Hoje um empresário se sensibilizou, foi lá e deu o que faltava para inteirar os 100 mil reais. Ficamos muito felizes, e agora cabe a todos nós fazermos correntes de oração, seja independente da religião, pedir para que Deus abençoe bastante os procedimentos que serão feitos na Dudinha, para que ela possa, se Deus quiser, um dia ter a possibilidade de enxergar como qualquer um de nós que está aqui. Era isso, presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Lucas. Mais uma prova da bondade do povo lajano, né? Isso até nos emociona, porque é coisa maravilhosa, né? E prova a bondade, né, vereador Lucas e Amarildo? Eu gostaria aqui de cumprimentar, pela primeira vez, eu acho que ele aparece aqui na casa, que é o filho do vereador Ivanildo, o Edson. Seja sempre bem-vindo e apareça aqui para acompanhar o trabalho de seu pai, se possível, todas as sessões. Seja sempre bem-vindo. E o Aristiliano, que está junto, compadre do Ivanildo, seja bem-vindo também e apareça sempre. Dando continuidade ao horário dos partidos, PSDB por até 3 minutos. Deu tempo ao vereador Maurício Batalha. Senhor presidente, obrigado. Vereador Bruno, PSDB, pela gentileza. Queria aqui desejar, agradecer ao Dedão, né, Dedão, que está aí conosco aí. Os demais eu já, na outra manifestação, acabei falando já das pessoas. Eu voltei aqui rapidamente, senhor presidente, para, em virtude do Dia das Mães, né, porque o tempo foi pouco anteriormente, agradecer aqui e parabenizar a minha mãe, a minha esposa, né, que é mãe dos meus 2 filhos, a presidente Aida, em nome da casa, né, que também é mãe e professora, presidente, vereadora, e a Suzy, que é a minha assessora, também tem a sua filha, a Poliana, e nessas pessoas aqui, é parabenizar todas as mães aqui que atuam conosco, assessoras, funcionárias, terceirizadas, efetivas, comissionadas da casa, e a todas as mães lagianas e catarinenses. Queria aqui também, vereador Lucas, dizer que também homônima Duda, a qual o senhor fez uma entrevista alguns anos atrás, não sei se o senhor lembra, que ela havia perdido a perna, encontra-se em Sorocaba, também com o apoio da comunidade, onde foi feito rifa, vaquinhas, encontra-se em Sorocaba já fazendo a prótese da sua perna. Né? Uma história, vereador Aida, onde ela teve uma fazenda, perdeu uma perna, uma prima ligou o carro, prensou a perna, na vinda para o hospital acabaram se acidentando, o tio estava num carro atrás, pegou, trouxe para o hospital, deixaram o carro aberto, vereador Luiz, e levaram o carro. Então, uma desgraça. E um tempo depois ainda acabou pegando fogo na residência da família.
Então, a menina de fibra, na época ela tinha 6 anos, hoje está com 14 anos. Agradecer a todos aqueles que contribuíram, apoiaram, né, às vezes por dificuldade financeira, mas apoiaram. Eu sei que o senhor foi uma das pessoas que iniciou, né, essa luta, essa batalha. Também lhe agradecer aqui em público por essa. E dizer que a Duda está muito feliz, né? Eu tive o prazer de levá-la ao aeroporto, viajou de avião, vereador Luiz. E chegou lá, está numa felicidade enorme, principalmente pela possibilidade de ter uma facilidade, né, com a sua perna, com a sua prótese. Então, seria isso. Queria que... Eu sei que o senhor fez aquela reportagem, eu lembro bem, até na época eu não tinha contato, depois acabaram me procurando, a gente acabou apoiando, né, auxiliando no que podia. Então, ela está... Tem a Dudinha e a Duda, pessoas que estão com seus tratamentos médicos encaminhados e espero que tenham plena saúde aí, né, crianças, possam chegar à adolescência, à idade adulta e ter suas vidas o mais possível normais. Seria isso, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, vereador. PSC, por até 3 minutos. Senhor presidente, quero cumprimentar o suplente vereador Alex, que está nos visitando, também a Candinha, suplente vereadora também, partido do PSC em Lages. A gente está colocando sobre a creche do bairro Tributo. Faz um excelente trabalho a Ivo, a creche Ivo Pacheco. Faz excelente trabalho. Tem 180 crianças naquele educandário. Só que está faltando vaga. Tem que solicitar, já solicitei que fizesse, a secretária, que fizesse mais um aumento, uma sala ou duas salas, poder atender a comunidade. Tem 89 crianças de fora novamente. Temos o Guarujá, que vai abrir no Guarujá mais uma sala. Temos que a Maria Emília, né, da Aida, a Maria Emília também, lá na Maria Emília, parece que abri uma creche também, na Emília, na Getal. Então pode ser que aí desafogue um pouco o bairro Tributo, porque lá tem muita gente de fora. Muita gente está chegando no bairro, o bairro está aumentando e a sala de aula continua, o espaço, muito pouco no espaço lá na creche. Então, a gente solicitou a nova secretária que fizesse, até ofereci a engenharia, né, que faça uma parte, a nova localização, terreno tem espaço, tem tudo. Então, em breve, o engenheiro vai falar com a Valdirene, a secretária Valdirene, que possa ajudar ela também, auxiliar ela para fazer esse serviço. Quando eu falo de amarelinha, que não vai no bairro, estão em dificuldade. Tem problema? Tem. Porque não sei porque tem o bairro Tributo, aquela região, que quando vai a máquina chove. Quando não chove, fura pneu. É um absurdo. Ou não querem fazer. Roçada, não fizeram nenhuma até agora. Aí muita gente me cobra: Chagas, você não está fazendo nada pelo bairro, você não diz nada pelo bairro. Agora estou colocando tudo no Facebook, estou colocando. Uma indicaçãozinha, estou colocando. Para fazer que a gente está trabalhando. Porque o pessoal cobra a gente. Sabemos que a indicação não diz nada. Mas pelo menos a gente está fazendo alguma coisa. Pela comunidade, tentando fazer alguma coisa. Porque a situação é periquitante lá no bairro. Porque não vai máquina, sei lá o que tem aquele bairro. Tem um sapo encalhado, sei lá, que tem enterrado, encalhado, sei lá, vereador Marinho. Que não tem, a gente solicita, pede e não vai. O bairro Guarujá, olha as ruas como é que estão, olha como é que está o bairro Tributo, Vila Esperança, Cristal. Onde passa ônibus, não tem mais onde passar. E não tem resposta nenhuma. Eu mando, peço, ofício, mando tudo, mas não vem. Aí quando digo as criançadas lá que nasceram esse ano não conhecem patrola, é verdade mesmo.
E está se estruturando difícil. Olha a entrada do asfalto com a rua, que não tem asfalto. Obrigado, vereador Chagas. Vossa Excelência, não precisa nem colocar no Face, nem porque toda a comunidade sabe que Vossa Excelência sempre foi um lutador e continua lutando dentro daquilo que é possível. O PMDB por até 9 minutos. Vereador Vone. Senhor Luiz Marinho, presidente em exercício, as pessoas que ainda se encontram aqui no plenário. Quinta-feira de manhã, encontrei com o Joel Mon, e ele me pediu. Joel não, Joel é o irmão dele, né? O Jó que está, infelizmente, faleceu. E ele pediu que tinha uma forma de, pela Câmara, a gente pedir alguma informação da investigação da polícia. Procurei o Manuel, não é da DIC, qual é a forma que eu poderia pedir, vereador Gerson, informação sobre investigação. Conversei com ele na sexta-feira de manhã, e sexta-feira, às 6:30 PM, ele tinha me colocado que a polícia estava trabalhando, a DIC estava em cima, já sabia os paradeiros dos marginais, e que era questão de hora. 6 e pouquinho, o Manuel me ligou, sua Vone, prenderam. Prenderam, já tinha prendido um menor, e prenderam os dois marginais que assassinaram nosso amigo Jó, mais conhecido como Jó. Então, a gente lamenta, não vai trazer de volta, mas pelo menos vai fazer justiça. E nessa conversa que eu tive com o Manuel, ele nos colocou, a gente falou sobre a cidade da violência, vereador Gerson, que está na cidade de Lages, e ele me colocou uma estatística bem estranha, que em 1982, Nilton, você que era da polícia, o efetivo de Polícia Civil era 3.800 policiais, 1982, e hoje nós temos 3.200 policiais. Como agora o governador nomeou alguns concursados, para lá veio 10 policiais civil. Então veja bem a diferença em 1982 para 2017, aumentou a porcentagem dos bandidos, das pessoas. E outra coisa que ele comentou, que muitas pessoas são furtadas da sua casa e não resistem o boletim de ocorrência. Tem inúmeros apreensão de televisão, notebook, todos que a pessoa rouba, que estão na delegacia e não tem, vereador Lucas, um boletim de ocorrência que eles possam chamar as pessoas para devolver. Então o que ele pediu? Que as pessoas façam sim o boletim de ocorrência. Eles pegaram os bandidos semana passada, os ladrão, e recuperaram vários pertences. Na lista estão fazendo uma varredura, não aparece quase nenhum daquelas pertences que foi furtado. Então é importante os moradores, eles acham que não adianta fazer um boletim de ocorrência. Não vai resolver, mas adianta sim. As pessoas têm que sim, senhor Lismarim, fazer o boletim de ocorrência, e assim que a polícia militar faz a apreensão, eles avisam as pessoas para ir lá ver se reconhece os seus bens para poder devolver. Ele disse que o fórum não tem mais lugar para colocar produto de roubo. Então, estão trabalhando, quero dar os parabéns para a polícia da DIC, o trabalho que fizeram, já pegaram esses marginais, senhor Lismarim. Espero que o judiciário consiga segurar esses marginais, tem um menor junto, tem que pagar. E nós gostaríamos muito que essa casa, semana que vem estou entrando aqui, com um pedido ao nosso deputado estadual e federal, para mudar a lei, vereador Gerson. Nossa lei de 1940. Hoje, se tu matar uma pessoa, pegar um advogado bem bom, poucos dias tu tá na rua. Agora, se matar um bicho, um animal, você vai para a cadeia e não sai da cadeia. Então é lamentável, quero deixar aqui todos os parabéns à polícia da DIC,
por bom trabalho, a Polícia Militar também, que deu apoio, Salmória, você é da Polícia Militar, que localizaram esses vagabundos, esses marginais, que estão tiraram a vida e têm que pagar pelo que fizeram. Obrigado, senhor presidente. Vereador Thiago. Obrigado, vereador Vone. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores, novamente. Vou comentar aqui o Rabelo, Candinha, o Joatã, presidente do bairro Vila Maria Luísa, Pelé, o Júlio, a Lília, nossa parceira, esplêndida vereadora, presidente da FUG, da Fundação Ulisses Guimarães, todos os suplentes, todos os nossos assessores que fazem presente na noite de hoje ainda. E gostaria de falar de um assunto muito importante. Hoje recebi a visita no meu gabinete do tenente Gabriel Fernandes, que veio trazer sobre uma ação que a Polícia Militar faz na Cavalaria, que é a ecoterapia. Uma ação muito importante da Polícia Militar junto à APAI, que faz lá uma terapia junto às crianças especiais da APAI e que dá muito resultado, mas que infelizmente estão sem estrutura física e veio então pedir o apoio desta casa e deste vereador para que a gente conseguisse de alguma maneira estar ajudando eles. Então eu trago esse assunto a público para que a gente consiga aí, sensibilizar as autoridades públicas e também os empresários da nossa cidade para que a gente consiga de alguma maneira estar ajudando eles a arrecadar fundos para melhorar a estrutura, para que quando eles estejam fazendo as atividades da ecoterapia, consigamos deixar as crianças que estão esperando em uma estrutura melhor. Que hoje eles não têm, se caso de chuva ou de sol, tem que esperar no limpo lá, seu Luiz Marim, infelizmente. Então a gente fez alguns contatos já e a gente espera que em breve a gente consiga aí estar auxiliando, melhorando a estrutura deles e trazendo melhores resultados aí com a ecoterapia para as crianças da PAI do nosso município de Lages. Então fica aqui desde já o nosso apelo. E parabenizar mais uma vez ao tenente Gabriel aí pelo grande esforço que tem feito em frente à cavalaria. Ele que é, além de um grande policial, uma grande pessoa. Um abraço a todos e uma boa noite. Obrigado, vereador Thiago. E lhe cumprimento pela sua preocupação, porque é importantíssimo esse assunto que a Vossa Excelência acabou de abordar. PDT por até 3 minutos, dispensa. Nada mais vendo a tratar, convocamos a todos para amanhã às 18 horas.